Como superar a vergonha do ronco? Nivaldo, muito obrigado pela sua pergunta. Você não deve ter vergonha do ronco, porque o ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme e que pode evoluir para uma parada respiratória que é a apneia do sono. Portanto, que eu recomendo que você procure um tratamento com um especialista aí na sua cidade, na sua região, para fazer o tratamento do ronco e da apneia do sono. Para você conhecer as formas do tratamento, eu te convido a visitar o site drpaulocoelho.com.br. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.